Esse aí é o São Carlos. É o Carlos aí, ó. Vai parando aí o trânsito. É nada, é o sinal fechando, aí ele vai e toca. Mostrando a arte dele aí. Bora ajudar, bora ajudar, meu gente, bora ajudar, minha gente. Aê, só, aê. Ajudando a arte. Pois é, gente, é isso aí. Olha o Carlos fazendo a arte, dá um alô pro pessoal aqui. Aí, gente, valeu, apoia a arte sempre. Isso, apoiando a arte aí. E aqui, Alberto, sempre mostrando pra vocês a arte, né?